é a nossa estreia. E sendo uma estreia, nada melhor que o nosso Zangueta para se estrear por vitória no boxe. Vai ficar para a história, vai ficar um marco. Vai ficar um marco. Primeiro? Percebes? És o primeiro. Foste o primeiro campeão do mundo de kickboxing no Vitória, foste o primeiro medalha de ouro e agora vais ser o primeiro atleta em boxe a pisar o ringue. É como se estivesse a jogar ali com um campeão olímpico. Precisamente a mesma coisa. Não se facilita. Estamos lá que vamos ganhar. E, como eu já tenho dito nos treinos, o que é preciso é atitude. Nós somos os outsiders. Os outsiders são aqueles que vêm para aqui que não têm nada a ver com isto. Mas tem sempre uma palavra a dizer. Hein? E aqui as palavras aqui medem-se com os punhos. Dois golpes, sai! Não precisas desenvolver muitos golpes. O que é que ser, passo para trás, ainda. Passo para trás ou não é a bola. Aí, à direita, exatamente. Já tudo. 30. Isso! Está, passa atrás, simula e sai, simula. Trabalha a escada, ok? Tu vai. Nem que deixes correr assim nos fundos. Daí, Zé. Daí. Isso aí, é daí. Foi o primeiro, só para mostrar como é que é. Tem uma estreia. Eu vim para aqui sem responsabilidades porque não é nem de longe nem de perto a minha praia. Gosto de bater muito pontapé. Em termos de... os meus combates normalmente são ganhos com as pernas. 70% do volume de golpes que eu envio é com as pernas. E agora, com punhos, só com punhos, é quase como começar a aprender de novo. Mas correu bem. Correu. Os atletas... isto é o campeonato nacional de consagrados. Para começar logo nos consagrados e ganhar, sempre bom. Nós iremos entrar na primeira competição com respeito aos adversários que já cá andam no boxe há muitos anos, mas sabemos bem do nosso valor e não menosprezamos dos outros, também somos ambiciosos para ganhar e correu bem. Nós iniciámos este ano somente com 3 atletas, para a próxima época irei tentar duplicar os atletas para aí nós tentarmos atacar um título nacional por equipas, se não for a curto prazo. Médio prazo, daqui por 2-3 anos, certamente, com o trabalho que tenho desenvolvido no kickboxing e com as qualidades dos atletas que temos no kickboxing, transitando-os para o boxe, certamente estou convicto de que poderemos almejar um título nacional por equipas. Mas ainda há um estigma da sociedade perante esta modalidade, estas modalidades de combate, são olhares um pouco diferentes, não é? Já mudou.
já mudou porque, hoje em dia está tudo exposto pela internet, pelas televisões, e as pessoas vão vendo que nas competições dos miúdos, escalões infantis, iniciados, juvenis, as competições não são permitido o impacto violento do toque, da técnica, eles combatem com capacete, com viseira completamente tapada, e os pais ficam tranquilos vendo os seus filhos a treinar em Portugal no kickboxing. Posso dizer que somos das modalidades que mais evoluiu em termos de praticantes federados nestes últimos 10 anos. É assim, assim diz a estatística no IDP, que o kickboxing foi a modalidade que entre atletas federados mais evoluiu nos últimos 10 anos.